Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Hoje vamos começar o dia já a treinar. Hoje é sábado e vamos treinar peito e tríceps. Vamos porquê? Porque o meu primo também vem connosco. Pois. Já agora, sigam ele no Instagram, vai estar a aparecer o Instagram dele na testa dele. Por isso, sigam lá. Vai estar mesmo, não estou a brincar. Por isso, sigam ele lá e hoje vamos treinar num ginásio chamado Apollo Gym, que é um ginásio no Porto. Eu nunca lá fui, vou experimentar a primeira vez. Vamos treinar com um pessoal que teve... São seguidores barra youtubers. São youtubers mais pequenos, youtubers que eu quero que vocês passem depois no canal deles, que eu vou deixar aí na descrição. E vamos treinar peito e tríceps, pois. Depois de segunda-feira vamos ter que treinar costas e bíceps ou caraças. Um dia de descanso não andamos na vitamina S para poder treinar assim tantas vezes peito à semana. Não tivemos nenhum dia de descanso. Não. Foi segunda à sexta. Segunda à sábado, nesse caso. Segunda à sábado, ficar grandes, porra. Think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. Chegámos aqui ao ginásio. Vocês sabem, eu estou a fazer jejum intermitente, só que hoje não fiz, porque eu é assim. Quando só vou fazer cardiozito de manhã, faço assim jejum na boa, estão a ver. Mas quando treino musculação, não curto treinar em jejum. Então hoje tomei um pequeno almoço, também é sábado, não é? E depois amanhã começo outra vez com o jejum intermitente. Como é que eu tenho feito o meu jejum intermitente? Tenho feito 16-8, que é 16 horas sem comer e 8 horas para comer. Basicamente eu faço a minha última refeição às 8 horas da noite e como no dia a seguir ao meio-dia, não é? Podia fazer às 10 da noite a última refeição, mas depois só podia comer às 2 horas. E nem sempre dá para comer às 2 horas da tarde, a primeira refeição. Por isso o que eu faço é... Faço a última refeição às 8 horas, já posso comer ao meio-dia do dia a seguir, que é um horário normal, toda a gente come ao meio-dia, certo? Então é isso, vamos agora treinar, vamos magar, porra! Até aqui o pessoal todo, olhem para isto, tá? Caputa! Rodrigo Coutinho. Vou deixar os canais deste na descrição, é tudo pessoal assim do fitness também, youtubers mais pequenos, vocês passem por lá, deixem lá o vosso apoio. Este é o futuro, aqui é bodybuilder, isto é o futuro, por isso... É bodybuilder, porra! E agora vamos treinar peito e tríceps e bora lá! Que é bodybuilder, porra! I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of plan. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. Around the world, say to Peru. We lie in bed till it's PM. Eating breakfast when it's dark again. Let us be partners in crime. You and me as body and cry. We'll dance along in the afterglow. We need a song on the radio. Yeah.
Faz aí uma pose menos física. Aquela que fizemos na praia. Não? Aquela de lá. Aquela assim. Tipo menos física. Tu és o menos físico? Tu és os outros, os clássicos, não? Com o que ele dá, não? Bem, pessoal, este foi o treino. Espero que tenham gostado. Tentei fazer sim uma edição mais ou menos fixe, porque eu agora tenho tentado melhorar nisso. Foi um treino bacana, por acaso. Vou agora despedir-me aqui do pessoal. Eles agora vão passear. Mas eu tenho que sair, por isso não posso ir com eles, né? Então é isso. Foi um prazer. Até a segunda vez que nos encontramos nós. Já sabem, passem no canal dele, que é o Cris. Cris Rodrigo. Prazer em conhecer. Como é que é o teu canal? É Rodrigo Coutinho. Está na descrição. Fala. Prazer em conhecer. Igualmente. Até à próxima. Tchau. Pós-treino, pessoal, já bebi o meu shaker, o meu primo está ali a beber o dele também. E estou agora a comer uma barrinha, uma Zero Bar, muito top mesmo. E agora vou para casa, vamos. Não, antes de irmos para casa, vamos comer. Vamos comer onde? Onde é que lá não se não é? Vamos lá. Pós-treino, Mac Chica, né? Por acaso até podemos ir. És ir? Eu pago. És ir? Vamos ao McDonald's. O Mac Chica não é muito mau. Tem esta promoção aqui, olha a ver. Esta promoção é altamente. Ah, anda com promoções, caralho. Mac Chicken por 3,95€ cada um. Sim. Tens aqui mais, olha, dois Big Macs. Mas isto é carne. É assim. Se for agora ao McDonald's, logo à noite vou ter que fazer zero carboidratos. Olha o cereal. 5€ cada. Mas o cereal tem muita caloria, meu. Esse é o problema. Eu gosto de saber. Tens de comer o Mac Chicken? É sim, o Mac Chicken não é muito mau. Se fosse o Mac Chicken, agora se comer batatas e tudo, já dá muita caloria. Aí vai as batatas. Não sei. Será? Será? Também não é a dieta flexível. É isso que eu estou a dizer. Se comer agora o hambúrguer, logo à noite vai ser zero carboidrato. Vai ser uma saladinha de atum. Pois. Mas vamos. Vamos? Vamos. Amanhã é dia de pesagem, ainda por cima. Vai ser uma prova para vocês verem que dieta flexível funciona. Então vamos ao McDonald's. Foi uma ideia, eu por acaso estava a gozar, mas. Por acaso estava a. A boeda tem que ir no bom McDonald's, meu. Tem todas as promoções aqui. O que é o quê? Dois menus? 5€ por pessoa. Ah, é o tal saber. É. E o bico disto? Pessoal, parece que vamos ao McDonald's. Hoje está um dia mesmo fixe, olhem para isto. Eu até peguei aqui uns 17 graus ou assim, está muito top mesmo. Não, mas o McDonald's. Gains! Estão os gays! Isto é Matanz. Gays! Gays! Pessoal, vou aqui ao ginásio. Gym, como podem estar a ver. Bem, pessoal, já matei o meu hambúrguer. O teu ficou vivo ainda ou morreu também? Morreu também. Morreu. Morreram os dois. O que é que nós fizemos? Nós somos uns finos do caraças. Uma dica aí para vocês. Se forem ao McDonald's, para mim, na minha opinião, eu acho que é, não tenho a certeza. Acho que o melhor hambúrguer que vocês podem comer no McDonald's, assim, mais saudável, é o McChicken. O único problema do McChicken é a mesma maionese, porque adiciona 20 gramas de gordura, ok? Isso é um bocado mau. Mas eu acho que é o hambúrguer com menos calorias, já não sei o cheeseburger, mas aquilo também, por amor de Deus, vocês dão duas tringas e o cheeseburger vai com caraças, né? Então eu acho que o McChicken, dos hambúrgueres todos que tem nos menus, que tem disponíveis no McDonald's, eu acho que o McChicken é o melhor. E o que é que nós fizemos? Fiz uma coisa que eu nem sabia que dava para fazer, o meu primo é que me disse que dava, que é para trocar as batatas por uma salada. E foi isso que fizemos. Mesmo comer batatas, que já seriam quase 400 calorias, troquei por uma salada que tem 20 calorias. Eu nem sequer meti na aplicação, no MyFitnessPal, porque não interessa. Não, 20 calorias, dou um peidito, já acho que é meio. Aliás, aquele peidito que eu dei a sair do carro no parque, já dei, estás a ver, que é para já ter essas calorias para a salada, estás a ver? Por isso já. Sumo, o que é que bebemos sumo? Foi Coca-Cola Zero. Muita gente não acredita que a Coca-Cola Zero é mesmo zero calorias, mas já vi vários vídeos de outros youtubers, próprios atletas, não quanto em preparação, mas quanto em off-season, consumem Coca-Cola Zero. Claro que pode levar outras coisas que não seja tão saudável para a saúde, né? Porque neste caso uma pessoa não quer só. Não é só as calorias que contam, também conta a saúde, né? Então, mas eu acho que uma vez por outra não faz mal nenhum. Eu acho que é como tudo, como você tem que ter equilíbrio. Não é todos os dias que como um hambúrguer, hoje comi. Calmo nas minhas macros, vou continuar a perder peso como sou, não é porque comer um hambúrguer que vou engordar, nada disso. Para perder peso, lá está, é as calorias, mas também interessa a saúde, não é? Eu acho que em tudo tem que ter um equilíbrio. Vocês podem ser a pessoa mais saudável de todas, isso também pode vir a ser mau, porque depois vai chegar um dia que vocês vão se fartar dessa vida e vão arrebentar com a cozinha da vossa mãe. Estão a ver? Vocês vão abrir o Mac, vão abrir o móvel, vão ver lá cookies, bolinhos de chocolate, vai tudo. Vai como eu. Vai tudo uma vez, é como eu também fazia isso. Eu à noite era só um peixe com legumes, sem batata, sem nada. Mas antes de ir para a cama bater até aquela fome, destruías a cozinha. Era.
É, sim, eu estou a falar porque eu próprio fazia isso. Por exemplo, quando comecei, quando percebi a dieta flexível, eu seguiria uma dieta que todos fazem, que é sempre comer as mesmas coisas, comer pouquinho, arroz, salada, frango, peixe. Só que, mano, de segunda a sábado, tudo bem. Depois chega ao domingo e, não por cima, naqueles dias que às vezes a vossa mãe faz um bolo, bem família vossa comer, e tem um almoço do caraças, depois um bolinho, um cafezinho. Ah, certo, se vocês tocam no bolo, vocês arrebentam com a cozinha toda. Eu sei disso porque eu também o fazia. Chega um certo dia que uma pessoa entra em desespero e quer comer de tudo. E depois, o pensamento, aposto que também era o teu pensamento, tu nunca tiveste assim uma dieta muito rigorosa. Mas tu quando, por exemplo, comes uma bolacha, qual era o teu pensamento? É aquele, oh, foda-se, já me fodi, que se foda agora, agora vou comer. Amanhã volto à dieta. É o que todos acontece com toda a gente. Vocês comem uma coisa e pensam, ih, já estraguei a dieta. Não. Agora já que estraguei, vou continuar a comer. Pessoal, a sério, vocês fazem dieta durante a semana toda, vocês num domingo só podem estragar a semana toda. Podem ter treinado a semana toda para nada. Quer dizer, não é para nada, mas perdem sempre a maior parte do coisa. Vocês estiveram focados a semana toda, a comer direitinho, limpinho, de ginásio, etc, etc, dormir às 8 horas, etc. E depois chega o domingo, vocês comem porcarias e o caraças, vão tarde para a cama. Não vale a pena, estão a ver, vocês estragam-se todos. Então, há que haver um equilíbrio. Eu acho que com a dieta flexível, existe muito esse equilíbrio. Porque, por exemplo, eu hoje consegui comer um hambúrguer e não me sinto mal, porque eu sei que tenho o saldo calórico para comer esse hambúrguer. Tive de fazer escolhas, como é óbvio, tirei as batatas e o sumo para poupar algumas calorias. Mas chego ao fim do dia e digo, pá, olha, desoguei, comi um hambúrguer que já não comi há muito tempo e sei que não estou a fazer assim muito mal, porque as calorias que eu comi, sei que estou a perder peso, tenho um déficit calórico na mesma. Como é óbvio, agora à noite não posso comer uma tonelada de pão com arroz, como é óbvio, agora tenho 70 gramas de carboidratos. Agora escolho, ou lancho com carboidratos ou janto. Muita gente pensa que comer carboidratos, e eu não sei porque é que os nutricionistas dizem isso, e médicos, para deixar de comer a partir das 6 horas, deixar de comer carboidratos, não faço a mínima ideia porquê. O vosso corpo durante a noite precisa de combustível também, não é como muita gente diz, ah, vais dormir, não precisas de calorias, precisa sim, porque o vosso corpo continua a trabalhar. O coração é uma coisa que está sempre a trabalhar, tudo está a trabalhar. Umas coisas desligam-se, mas outras coisas estão sempre a trabalhar e precisam de energia. Por isso não acho que uma pessoa devia zerar os carboidratos a partir das 6 horas, porque já não é preciso. Acho isso uma estupidez. Mas pronto, foi aqui assim uma pequena explicação. Eu nestes vlogs gosto de dar assim algumas informações, porque há muito pessoal cego que só pensa naquilo, naquilo, naquilo que dizem, acreditam nessas coisas. Eu próprio era assim, eu sei do que estou a falar, seguia aí, só que chegava ao domingo eu fodia-me. Se não fosse na primeira semana, era na segunda, e quando me fodia era mesmo a sério, comia mesmo, vocês não têm noção, pessoal, eu pegava uma tigela, enchia de iogurte magro, metia cookies, brownies, metia tudo, estão a ver tudo que tinha lá no armário, tudo que a vossa mãe tem no armário assim bom, eu até juntava o doce com o salgado. É isso que eu quero dar a vos a conhecer, a todos que estão aí a acompanhar o canal, que é a dieta flexível. Dá um bocado de trabalho, o meu primo agora também já está a aderir a essa dieta, porque ele já instalou a aplicação, já agora. Tu vais ter mais lógica essa dieta, porque até os nutricionistas dizem que o máximo para um adulto são 2000 calorias, não é, por dia. Se uma pessoa não passar por isso... Isso também depende depois da pessoa. Sim. Isso é 2000 calorias, é um número base. Eu por agora, por exemplo, estou a 2000 calorias. Pessoa, mas há pessoas que com 2500, 3000 perdem peso na mesma. Isso depende da pessoa. A cena é, vocês têm que experimentar durante uma semana a caloria. Vocês escolhem um número. Ora bem, vou comer 2500, que é o que o meu primo está a comer agora. 2500. Ele ainda não fez uma semana, por isso ele não sabe se ganhou ou se perdeu peso. Vocês começam, por exemplo, segunda-feira. Na próxima segunda-feira pesam-se e vêm, ok. 2500 calorias, nem perdi nem ganhei peso, mantive o peso. O que vocês vão fazer? Diminuí em 200, 300 calorias. Eu estava a 2300, ainda há pouco tempo, já não estava a perder tanto peso, o que é que eu fiz? Já baixei para as 2000. Agora depois de uma semana vou ver. Muito mais do que isso eu não vou baixar, porque 1800 é o que eu preciso minimamente para o corpo funcionar saudavelmente. Então 2000 está bom. Se vi que está-me a custar perder peso com 2000 calorias, o que não vai acontecer, tenho a certeza, 2000 calorias é pouquinho. O que é que eu fazia? Eu adicionava mais cardios ou não sei, cardio em jejum, que é o que eu tenho feito. Agora adicionei também o jejum intermitente, que é um método, uma estratégia de alimentação que vocês queimam mais gordura durante o dia. Então, yeah. É uma questão de equilíbrio, ok? É uma questão de equilíbrio. Eu acho que uma pessoa não pode também
achar-se um atleta e comer sempre arroz e frango todos os dias, uma pessoa também tem que se divertir, sair às vezes com os amigos e comer ou comer. Se me quiserem adicionar na MyFitnessPal, vocês lá podem acompanhar a minha alimentação, adicionem-me aí na descrição, vou deixar o perfil na descrição. MyFitnessPal é a aplicação que eu uso para contar as calorias, vocês adicionem-me lá e podem ir vendo aquilo que eu como, também o meu progresso com fotografias de acompanhamento, o peso, etc, etc. Isto é para os haters. Fuck you haters. Também curti esta aqui. Isto é do jogo do... Isto é um jogo para o PC. Os gajos assaltam nos bancos com isto. É o Max Payne, não é? Não, é o... Payday. Payday, é isso. Payday 2. Payday duas vezes. Dois peidinhos. E o prémio da pessoa com a pilinha mais pequena de Portugal vai para o meu primo. Fui promovido. Fiz uma promoção. Sou global elite agora em CS. Global. Olhem para isto, hein? Espetáculo. Oh, tenho aqui palhinhas também, se quiseres beber suminho. Oh. Esta é pula. Esta é, esquece-se de usar a gilete. Também tem maminhas, para as mulheres com as maminhas mais pequenas de Portugal. Queres assobiar aqui? Subi aí no apito. Subi, eu subi. Olha este. Olha, queres brincar? Queres jogar? Agora, vamos fazer um desafio com isto? Temos que acertar na gaita. Quando casares, metes isso assim, na tua mulher. Assim aqui. Este sou eu, à espera dos músculos. Querido. Desculpa para não fazer dieta com tanto taparoeiros, olha para isto. Jesus Christ. Vamos aqui aos chineses procurar umas cenas que estávamos a precisar e olhem para isto, mano. What the fuck? Tem todos os tamanhos e todas as cores, meu. Vamos comprar isto, pessoal. Fio de pesca. Vamos fazer uma cena fixe em breve. Isto é o pessoal que critica. Ó, isto. Isto é o pessoal que critica. Treina pernas. Não sei o que, não sei o que mais, são assim, estás a ver? São frangos. Eu olho para eles e já sei que são assim, tipo assim. Chora. A próxima que fomos andar de bicicleta, já sabes, mergulho. Chegaram aos 5 mil likes, obrigadão. Eu nunca na vida pensei que vocês iam chegar aos 5 mil. Por isso, para a semana ou assim, quando é que se vai andar de bicicleta agora? Para a semana aí também. É bom tempo, mãe. Uma tarde. Tem que ser tarde, porque de manhã uma pessoa congela. E mesmo tarde já vai congelar. Mas vocês merecem. Chegar aos 5 mil inscritos, vamos ao mergulho em breve nós dois. Por isso, já. Fiquem atentos. Sim, Snoop. Ai, meu Deus. Vamos lá. Para a bolinha. Bolinha. Busca a bolinha. Busca! Já a bolinha! Onde está a bolinha? Onde está a bolinha? Onde está a bola? Oh, Snoopy! Desapareceu a bola? Onde está? Olha, vai ver o meu quarto. Já está lá no meu quarto. Vai ver no meu quarto a bola. Vai lá no meu quarto. Vai ao quarto padrão. Pode ser pica lá. Onde está a bolinha? Onde está? Hã? Onde está a bolinha? Sim, sim. A bolinha de Snoopy. Oh, eu não sei. Eu não sei. Eu não sei nada disso. Olha, mosquinho. Queres comer moscas? Queres comer moscas? Bem, pessoal, cheguei agora a casa, estive nos chineses com o meu primo porque fui lá comprar uma coisinha que eu estava a precisar, que é basicamente fio de pesca. Aqui está o fio de pesca. Vou precisar para fazer uma cena muito bacana, vai ser um vídeo, por isso esperem por isto. E achei lá uma coisa bué da fixe, quer dizer, não é assim, por aí além. Mas eu achei piada e acabei por comprar. Isto já está meio partido. Basicamente, o que é isto? Isto é um cigarro. Oh yeah, um cigarrinho, ó. Já está meio estragado, porque isto molhou, isto é papel. Então se eu não fizer atenção isto vai arrebentar. Mas basicamente o que é que vem junto com este cigarro? Bem, isto aqui, ok? Esta coisinha de plástico. Não sei se vocês viram, mas ainda tem água aqui dentro, tem que fazer atenção. E vem também assim um tubo. Basicamente o que é? Eu ligo esta coisinha ao cigarro, encho isto com água. E isto dá para fazer uma brincadeira. Que é basicamente, vocês estão assim, ali na boa, estão a ver? Fumar o cigarrito, tem que estar com uma camisola, que é para esconder o tubo e, portanto, a roupa e tal, até o bolso. Vocês estão com isto no bolso, estão a fumar, quando carregam, piu, sai água pelo cigarro. Isto é basicamente para trollar pessoas. Então, não sei se não vou fazer uma cena fixa aí para o canal com isto também. Mas já, agora não sei o que é que eu vou fazer, sinceramente. Vou estar agora aqui no bocado do PC, tenho que editar um vídeo e, se calhar, já vou começar a editar este vídeo aqui. Amanhã, que vai ser neste vídeo ainda, vou fazer a pesagem para ver quanto é que estamos a pesar, né? Porque vocês têm pedido, Bruno, quanto é que estás a pesar? Tu não mostras nos vídeos. Vamos ver. Na semana passada estava com 80,8
1,8. Hoje de manhã estava com 81,3, eixo. Então, o meu, já, como eu já vos disse, o meu corpo é meio bugado. O meu metabolismo é muito bugado. Então, vamos ver como é que eu vou estar a pesar amanhã. Eu não estando assim a perder muito peso, como eu estava a esperar perder, sinto que estou mais magro, já se vê mais definição, os abdominais já estão a começar a aparecer. Por isso é que eu digo, balança não é tudo, amanhã vou-me pesar, vamos ver números na balança, mas a balança não é tudo. Às vezes vocês emagrecem e o peso continua igual, emagrecem, perdem gordura, mas vão construindo ao mesmo tempo massa muscular, por exemplo, ou simplesmente... Basicamente é isso, tipo, balança não é tudo, vocês não se vão só pela balança, tem retições de líquidos, vocês já dizem que retêm mais líquidos do que noutros. Se vocês pesarem uma hora, por exemplo, diferente do que no dia anterior, também conta. É várias coisas, não só a gordura. Se vocês perderem 1 quilo, esse quilo não pode não ser só de gordura também, porque perder 1 quilo, por exemplo, de um dia para o outro já aconteceu. Fiquei 1 quilo mais leve. E depois no dia a seguir fiquei outra vez 1 quilo mais coisa. Pode ser a minha balança está estragada, alguns de vocês até disseram isso. Bruno, a mim cheira-me que a tua balança está estragada. Eu também acho que está estragada, sinceramente. Mas, não sei, vou-me pesar 2-3 vezes para garantir que o resultado é bom. Bem, agora vou comer, ver aqui um vizinho, depois vou editar e voltamos, vemos no próximo clipe ou talvez amanhã, porque não sei se hoje vou gravar mais alguma coisa, tá? Não, pessoal, não vou gravar mais nada porque o vídeo já está muito, muito longo. Eu queria fazer um vlog entre os 10 e os 15 minutos, mas vocês também disseram, Bruno, faz os vlogs mais longos, por isso este aqui está quase com 25 minutos. Espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de deixar aquele bíceps azul e também inscreverem-se no canal se não forem inscritos, porque 30% das pessoas que veem os meus vlogs não estão inscritos no canal, por isso subscrevam que é para verem os vlogs todos. Não se esqueçam também de me seguir nas redes sociais, Twitter, Facebook, Instagram. Instagram muito importante, mete lá muita coisa, incluindo a minha evolução destes 3 meses de emagrecimento. Por isso, até à próxima. Apesar de assim, fica para amanhã, para outro vlog. Espero que tenham gostado, até para um abraço. Fiquem bem.